Após ser levado por uma criatura estranha, o corpo dele foi encontrado completamente mutilado a 16 km da base. Fala galera, sejam bem-vindos para mais um Big Super Curioso, meu nome é Henrique. No vídeo de hoje você vai ficar por dentro da história bizarra do Sargento Lowell. Aproveita para se inscrever no meu canal, compartilha essa informação e bora pro vídeo. Em 1956, em um dia como outro qualquer, Jonathan Lowell e seu amigo major William Cunningham foram buscar resíduos materiais para analisar a colisão de mísseis após um teste de explosivos. E todos esses testes estavam acontecendo ali em Novo México, na cidade de Holyman. Mas do nada, o major Cunningham ouve gritos do seu parceiro. Ele informou que acreditava que Lowell havia sido picado por uma cobra, mas o que viu foi muito mais assustador do que isso. Um ser do tamanho de um homem, que parecia uma serpente, havia agarrado o homem que estava levando-o para dentro de um OVNI. É sério isso? Sim, é sério. Ele ficou com muito medo após a cena em que ele havia visto e informou a sua base. E o OVNI que ele havia visto parecia um objeto circular que brilhava como a prata. E a nave pairava no ar. Devido às informações do major, uma investigação foi iniciada após o episódio. E a primeira hipótese da polícia era que Honeyman havia executado seu colega e enterrado o corpo na areia. No entanto, eles fazem uma grande varredura naquele local e não encontram corpo algum. Mas também, né? Mas não é pra menos, né? O cara armado simplesmente dizendo: eu não fiz nada com ele, simplesmente foi uma cobra gigante que carregou ele pra dentro de uma nave. Convincente? É. Mas o horror viria a aparecer no terceiro dia, quando as autoridades encontraram o cadáver completamente mutilado. E outra, a 16 quilômetros da base aérea em que ele estava. Lowell foi encontrado sem vários membros, seus olhos foram removidos e ele não tinha mais língua. O corpo tinha uma incisão feita no pescoço, no queixo e até a região do estômago. E da laringe, teve seus órgãos genitais removidos cirurgicamente. Foi uma imagem terrível, no entanto, os investigadores afirmaram que era um caso que deveria ser observado com um pouco mais de prudência. O caso, até hoje, permanece um mistério. E toda essa investigação resultou em um documento de mais de 600 páginas, que supostamente tenta resolver o caso. Mas, será que realmente eles tentam resolver esse caso ou eles já sabem tudo o que aconteceu e não querem nos contar? Hein, meus amigos? O governo tenta negar a existência de tal evidência, mas nenhuma outra versão foi dada para a causa deste brutal episódio. Eu não sei se eu chamo isso de episódio, simplesmente de uma carnificina alienígena. Se não for alienígena, a única hipótese é uma manipulação cinematográfica para tentar forjar isso. Uma forma bizarra para tentar apagar alguém e desviar o foco das autoridades. Mas será que realmente naquela época precisaria disso? Porque eles estavam no deserto. Eu, hein? Que doideira. Bom, galera, estamos chegando ao fim de mais um vídeo. Espero de verdade que vocês tenham gostado. Aproveita e dá uma moral pra gente lá no YouTube. Se inscreva no meu canal. É tudo @BigSuperCurioso. E eu fui!